O presidente da Assembleia Nacional e deputado para o Círculo Eleitoral de Santo Antão considera preocupante o cenário de mau ano agrícola que se desenha na ilha. Jorge Santos, que terminava uma visita à Lagoa da Ribeira das Patas, onde praticamente toda a agricultura de sequeiro está perdida, apelou aos poderes públicos no sentido de promoverem algum emprego para minimizar o sofrimento dos agricultores. Jorge Santos, que se encontra de visita à Ilha das Montanhas, diz que o cenário que tem verificado é o de uma agricultura onde os agricultores investiram muito, mas a fraca pluviosidade está a comprometer todo o ano agrícola. Que é preciso analisar esta situação, encontrar soluções para minimizar o sofrimento, mas também as dificuldades dos agricultores, dos criadores de gados e também das populações. E aí pensamos ser prioritário e apelamos aos poderes públicos, ao governo, às autoridades locais, no sentido de equacionarem a possibilidade de promoção de algum emprego a nível da ilha, principalmente nas regiões do Conselho de Porto Novo, mas também da freguesia de Santo André e as zonas mais altas, onde a situação é mais preocupante. O presidente da Assembleia Nacional observa a necessidade de se dar continuidade ao programa de salvamento de gado, principalmente no Conselho do Porto Novo, onde a situação é mais preocupante. Nós verificamos que é uma situação de penúria em termos de pasto e é fundamental encontrar soluções não só para bonificar o custo da ração, como também para garantir a chegada de ração em todas as localidades para que haja a normalidade da vida dos criadores. Os agricultores aproveitaram a presença de Jorge Santos para falarem não só da situação da seca, mas também de outras preocupações que afligem a população da Lagoa da Ribeira das Patas. Não desanima que vou fazer trabalho cansado. Pode pagar uma pessoa de trabalho uns 600 escudos, 700, conforme cada um quiser. Quem é contigo está a pagar conforme cada um quiser. Grinha sempre boia, que limita, beta. Daqui é uma de uma pessoa que te morreu. Vou te sentir tristeza, uma de uma pessoa que te morreu. Vou te ficar bezido, vou casa de nada, vou ficar um bocado triste. Ele é triste. Nas preocupações é esse espadarugulho que a espinhagem na Sarveira. Não tem um nascente, não tem nascente aí na Chantes e Fernandes. Então, aquele água já vai sempre descer para o fundo, né? Tem lugar que tem 15 metros de fundura e tem lugar que tem 10, é sempre assim, né? Então, aquele água vai descer sempre para o fundo e nós não está a ficar para riba, não está a ficar sem água. Jorge Santos vai estar hoje nas cerimónias da inauguração dos cemitérios judaicos da Ponta do Sol e Penha de França, no Conselho da Ribeira Grande.